Foi com casa cheia que o atual presidente da ADRAT, Alberto Machado, também presidente da Câmara Municipal de Vila Pouca de Aguiar, deu início à sessão. A ADRAT, em parceria com o Turismo Porto e Norte de Portugal e o IPB, Instituto Politécnico de Bragança, levou a cabo mais uma sessão informativa sobre turismo em espaço rural, onde se debateram temas relacionados com empreendimentos turísticos, alojamento local, agentes de animação, turística e linhas de apoio. Com 2020 ainda com verbas por executar e o início do 2030 a alargar o leque de financiamentos para execução de projetos nos vários quadrantes. A sessão focou-se essencialmente na questão da elaboração e implementação de candidaturas. Inácio Ribeiro, vice-presidente do Turismo Porto Norte de Portugal, a marcar presença, mostrou-se otimista e grato pela iniciativa da ADRAT. Tenho que louvar o trabalho aqui desenvolvido pela ADRAT, pelo Montalvão Machado e pelo Presidente Alberto Machado, porque reuniram-se aqui várias dezenas de empresários com projetos, com sonhos, homens e mulheres que sabem o que querem e estão apenas na busca da estrela que lhes ilumina o caminho para que eles possam vencer, e acredito que vão vencer. A sessão de esclarecimento acho que foi muito produtiva, naturalmente que será importante conversar com os operadores, mas a nossa disponibilidade é total para continuarmos a colaborar, porque isto é uma construção, e como qualquer construção, temos que pensar, planear, colocar os alicerces e ir edificando, e é o que estamos a fazer. Quanto à retoma depois da pandemia e mais recentemente com a guerra na Ucrânia, acredita que vai acontecer? Os números falam por si, onde o turismo Porto e Norte de Portugal tem feito o trabalho de casa, se assim podemos afirmar, com o objetivo de dar continuidade ao crescimento que se tem verificado. Acredito que sim. Do ponto de vista daquilo que é a procura turística e de turistas, o Porto e Norte foi a região no país, nas 7 regiões, a que cresceu em todos os indicadores. Apenas fomos ultrapassados pela Madeira, mas a Madeira é um caso especial porque tem conectividade aérea, portanto, intensa, mas todos os indicadores, nós é que fomos aqueles que obtemos melhores resultados. E acreditamos que esse é um sinal dado aos operadores, aos agentes, que podem e devem continuar a acreditar, a investir, a melhorar o que já fazem e até acrescentarem mais do que já fazem, porque acreditamos que o nível de procura de turistas por norte de Portugal vai continuar a aumentar. António Montalvão Machado, secretário-geral da ADRAT, mostrou a sua preocupação ao fosso, como apelidou, existente entre os eventuais promotores e promotores de projetos e as instituições coordenadoras dos fundos comunitários. É extremamente urgente colmatar este fosso que há entre os promotores de projetos e toda a comunidade local e as entidades que gerem os programas e que de alguma forma têm a responsabilidade da sua implementação. Para nós é extremamente importante que este fosso desapareça. Nós temos a noção de que, apesar de todos os esforços que temos feito, há muitas vezes um problema de comunicação, a informação não chega a todas as pessoas e, portanto, estas sessões são para nós extremamente importantes. Deviam ser muitas mais. Nós passamos a vida a fazer o apelo às pessoas que nos contactem, que venham ter connosco, que recorram às nossas redes sociais, às nossas plataformas, no sentido de que, de facto, a informação chegue o mais possível junto de toda a gente. Convicto quanto à prioridade e potencialidade do desenvolvimento da região, este passa obrigatoriamente pelo turismo rural, como afirmou. O setor do turismo rural para nós é essencial. Deve ser, na nossa opinião, quase uma base que sustenta todo o processo de desenvolvimento de todo o território. Nós sabemos que o setor agrícola tem uma capacidade de diferenciação muito grande. Nós temos, todos nós temos a noção de que temos produtos de excelência em todo o território, temos produtos que são de facto muito competitivos, mas são competitivos se forem diferenciadores, se forem diferentes. E o que nós achamos é que esses produtos devem estar relacionados com todo o processo de turismo e, portanto, toda a produção rural, toda a atividade rural, todo o meio rural deve ser um dos grandes bases do processo de desenvolvimento do território do Alto Tâmega. Em relação às dificuldades, mencionou várias, nomeadamente
É a falta de meios, é a falta de qualificação, é a falta de capacidade e de competências. Os territórios de baixa densidade, por isso a questão de baixa densidade, têm uma série de desafios que é extremamente importante ultrapassar. Um deles é, de facto, a valorização do próprio território e da valorização de todos os nossos produtos, incluindo aí, obviamente, todos os produtos turísticos. Quanto mais valorizarmos esses nossos ativos turísticos, esses nossos produtos turísticos, especificamente no caso concreto que falamos hoje dos produtos relacionados com o meio rural, mais capacidades e mais competências estamos a ganhar para conseguir que os turistas e os nossos visitantes estejam cá mais tempo e usufruam de mais atividades e de mais gastronomia e de consumam mais produtos e obviamente a sua estadia também aumente. O problema é de facto nós conseguirmos que a estadia média dos visitantes e dos turistas aumente substancialmente e aumente consumindo produtos turísticos endógenos e produtos turísticos que sejam específicos do nosso território. Paulo Carrança, agradecendo a iniciativa da ADRAT, realçou o trabalho necessário dos parceiros num todo. Sem uma sintonia e uma simbiose total, tudo fica mais complicado. Tivemos a oportunidade, a convite da ADRAT, que agradecemos, trazer aqui um pouco o cenário atual daquilo que são os apoios para, a expectativa de apoios para a atividade turística, nomeadamente aqueles que neste momento estão em vigor nesta fase de transição entre Portugal 2020 e Portugal 2030, nomeadamente os apoios nacionais e os apoios mais locais de base regional, entre os quais nomeadamente os CASCIMES e os grupos de ação local como a ADRAT desenvolvem, e também perceber um bocadinho também algumas lógicas que são importantes os empresários terem, não só na expectativa do que podem ter em termos de apoios e daquilo que pode ser apoiado, mas também aquilo que é necessário, os cuidados que é necessário ter para chegarem, digamos, à aprovação dos sistemas de apoio, nomeadamente a questão da qualificação do próprio projeto, em função daquilo que são os méritos do território, as carências e, digamos, eu diria mais as estratégias do próprio território e os produtos que são mais emergentes e que são mais prioritários para a própria região, portanto, e naturalmente também aquilo que em termos de licenciamento, em termos daquilo que é a parte burocrática, que é necessária, a parte administrativa, os cuidados que é preciso também ter para que nós depois consigamos não só ter o projeto capaz de ser candidatado, ser capaz também de ser qualificado e ter as contas todas bem certinhas e ter um bocadinho também a visão que, aliás, o próprio Politécnico Bragança trouxe aqui, que o projeto não é só a aprovação da candidatura, mas é muito mais, é a própria concretização e naturalmente depois a própria consolidação do investimento e os efeitos que não só gera nesse próprio projeto, no território em que ele está, mas também inclusivamente para o próprio destino num seu todo e inclusivamente também os próprios parceiros. Hoje estamos a alterar a linguagem, passando um bocadinho quase de concorrentes para parceiros. Todos nós estamos a atuar no mercado, todos nós nos podemos ajudar, todos nós favorecemos não só a riqueza do destino, como também nós somos capazes de criar um melhor ambiente empresarial e melhores condições, sobretudo para que a procura saia mais satisfeita e que tenha as suas expectativas integralmente, não que vá para lá das expectativas que a procura traz para o território. Para isso, o licenciamento e registro é indispensável e Fernando Ferreira, do Gabinete de Apoio ao Empresário Turismo Porto e Norte de Portugal, elaborou a informação ao detalhe, dissipando dúvidas para todos os presentes. O licenciamento e registro das empresas de animação turística, nomeadamente o licenciamento do alojamento local e dos empreendimentos turísticos, portanto, registados oficialmente no RNET, que é o Registro Nacional do Turismo, e, concretamente do Alto Tâmega e, em particular, do Conselho de Chaves. Realçando a oferta e o crescimento do alojamento local na região. Relativamente aos empreendimentos turísticos, a taxa de ocupação, a taxa de variação homóloga, portanto, em relação ao ano 2021, teve um aumento de 20% de alojamento local. Em termos de empreendimentos de turismo no espaço rural, teve um crescimento, taxa de variação homóloga, de 4%. Em relação aos empreendimentos turísticos, teve um crescimento homólogo de 2%. Portanto, é um crescimento um pouco tímido, mas acentuou-se um crescimento num território de baixa densidade, o que é de louvar depois de sairmos de um período de pandemia. Portanto, é sinal da retoma
dos investimentos na região do Alto Tâmega. Uma atenção especial para o interior, onde a população é de baixa densidade. Carecem sobretudo de investimento, não é? E para isso é preciso que os GALs, que são os grupos de ação local, e as comunidades intermunicipais tenham candidaturas abertas para que os investidores possam apresentar os seus projetos. E isso, de certa forma, vem alavancar a economia e, respectivamente, os projetos para a região, portanto, do Alto Tâmega. É fundamental, portanto, que haja avisos de candidaturas abertas, portanto, é sinal de que os investidores têm programas de apoio aos incentivos aos seus projetos. Questionamos Jorge Humberto Sampaio, do Instituto Politécnico de Bragança, quantos e quais os pontos a ter em conta para a elaboração de uma candidatura. Dois pontos base. O processo para a elaboração de um projeto de investimento na área do turismo, com todas as preocupações inerentes, desde o segmento de mercado, que tipo de oferta é que eu vou ter, que tipo de produto e de serviço é que eu tenho para proporcionar ao mercado, quem é que é capaz de o comprar, quem é que precisa dele. Seguido de toda a minha, o desenho da operação que eu quero implementar. E para isto, e porquê disto, isto vai-me construir o meu investimento, logo a minha necessidade financeira, e daí a seguir o plano de financiamento para esta operação. Após isto, quando eu vou implementar efetivamente, é necessário tratar do plano de execução. E o plano de execução passa desde o momento zero para a concretização do investimento até ao plano estratégico e de marketing, para que cada um dos produtos possa corresponder às necessidades de mercado. De primeiro, abordei um pouco um problema dramático no país, na minha opinião, que é a iliteracia financeira e empresarial. Para quê? Porque a competência que o empresário tem que adquirir para construir processos empresariais de sucesso. Finalmente, a importância do valor do turismo rural no território, porque promove a gastronomia, promove o património natural, o património cultural, o saber e o principal que a região tem, o capital humano. O facto de termos uma sala cheia de potenciais investidores e já agentes económicos e termos representantes dos responsáveis das políticas públicas é o casamento perfeito para que haja um aproveitamento das oportunidades de financiamento, por um lado, e do surgimento de novos negócios e novas oportunidades para o território, porque os agentes comunicam entre si e este é o fórum certo. Na ausência de outro, naturalmente, de que os agentes possam comunicar informalmente, o agricultor pode ir ter com o produtor turístico a perguntar onde é que eu te posso ser útil, queres levar os teus turistas à minha quinta, eu posso te mostrar os animais e o modo de produção. E o seu contrário, o produtor turístico pode procurar alguém da quinta, podes-me abrir a quinta para que eu possa trazer cá os meus turistas e vendes os produtos que tens, ou seja, mas como é que eles comunicam entre eles esta oportunidade? Aquilo que nós chamamos de animação turística. Como é que nós somos capazes de subir as médias de 1,7 a 2 a 2 noites de permanência para 4 noites, para aumentar a rendibilidade de cada metro quadrado de obra feita no alojamento? Necessariamente, se esta animação existir. Este é o fórum certo para que os agentes comuniquem. A satisfação de todos aqueles que marcaram presença era notória, apelando a mais iniciativas deste género para não se perder as oportunidades existentes. Foi extremamente pertinente, é uma temática que importa muito ao território do Alto Tâmega, uma vez que o turismo tem sido e irá seguramente continuar a ser uma das grandes apostas, e por isso tudo o que tem a ver com o turismo e com o apoio aos potenciais empreendedores na área do turismo é importante. Considero que foi esclarecedor, foram aqui abordados temas de extrema importância para os promotores na área do turismo. Espera-se que, entretanto, em breve possam ser realizados novos eventos nesta área para trazer cada vez mais informação aos promotores de turismo. Os eventos são necessários estar mais perto da pessoa que quer, portanto, inovar e, digamos, apresentar projetos novos, esclarecimento, que é o que falta, portanto, no pessoal que quer fazer qualquer tipo de projeto, desde agricultura, digamos, hotelaria, etc., é falta de informação e claro que estes esclarecimentos vêm em encontro de esclarecer esses esclarecimentos, onde é que vamos precisar mais ainda perto das pessoas
tem muitas perguntas e por vezes o pessoal não sabe onde se deve dirigir. Portanto, acho muito bem fazer estas demonstrações muito breves, portanto, não deixar muito tempo passar e estar em contacto com as pessoas que querem investir. Queixas da lentidão, como muitas vezes os processos são efetuados, António Montalvão Machado afirma que também não os deixa muito satisfeitos, mas são regras que têm que ser cumpridas e que não dependem da ADRAT, mas sim de toda a burocracia que começa em Bruxelas. Nós, enquanto entidade intermédia, também nos queixamos, também gostávamos que as coisas fossem diferentes. Nós temos que ter a noção de que há regulamentos, temos que ter a noção de que há uma série de legislação que é editada, começa a ser editada em Bruxelas, depois vem para Lisboa, depois vem para o Porto, etc, etc, etc. E, portanto, toda essa legislação tem que ser cumprida e não podemos fugir a isso, não é? E, portanto, obviamente que essa legislação muitas vezes acarreta dificuldades na implementação dos projetos, mas tem que ser. E faz parte exatamente destas sessões ajudar as pessoas a colmatar essas dificuldades e a ultrapassar essas dificuldades. Com interesse e com muita participação que decorreu mais uma sessão na ADRAT, onde o turismo em espaço rural foi tema. Uma parceria do Turismo Porto e Norte de Portugal, o Instituto Politécnico de Bragança, para mais uma sessão informativa. Turismo em espaço rural, nomeadamente empreendimentos turísticos, alojamento local, agentes de animação turística e linhas de apoio, foram temas dominantes. Fica o desafio para a apresentação de candidaturas, onde os apoios podem ir até aos 80% e onde se podem entrelaçar várias candidaturas. A ADRAT apela que procurem informação pelas plataformas digitais ou pelas diversas formas de contacto.